Locked. Medic! Move that gear up, medic! Tight. Medic! Let's get him! Thanks, Doc. Doc, come on, man! Hey, get on the tank, guy! Eu me. Vem demo, deixa o scout demo, vem demo. Não. Left é meu. Pera, meu. Nice. Medic! Move that kid up! Move up! Eat my dust! Medic! Come on, man! Eu morro muito a pocket. Que isso? Eu sou o Deus de pocket. This fight. Jesus, era muito tiro. Obrigado, Cássio. Doc, come on, man! Where's the cut aqui? Victory! Isso. Thanks, mate. I'm gonna turn you into colored rain. Appreciate it. Thanks, mate. Move the gear up, lads. Tem um scout flank. Vamos pelo lobby. Aí, ó, o médico morreu agora. Ô, soldier!
control point. On the point, you git! That'll teach him! Alert! The control point is being captured. Doc! Come on, man! Gear up! Thanks, Doc. Move the gear up, lads! Entrep. We have lost the control point. Move the gear up, lads! Hey! Medic! Move that kit off! Doc, come on, man! Move that gear up! Tá avançando aqui, por favor. Tô trabalhando no México. Ligar, por sim. Fica o Romer aí, velho. Vou mostrar pra como. Vamos ver. Tem backup, eu acho. Tem soldier, acho que ela tá muito. Não vai morrer, cara, de puta merda. Medic! Doc, this way! Medic! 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 Follow me, Doc. Move that kit up! Vai pro mid já. Me deixa por aqui. Traz
point is being captured. Alert! The final control point is being controlled. Failed! Cara, parece que meu PC travou, mano. Cara, que ruim. Como atirar a bomba com o escravo, mano? Nossa, isso foi bom. Caralho, o Bruno falou um minuto, mano. Exatamente. Alô?
Cara, o bombeiro é muito retardado, mano, para. Não, avisei! Não, avisei! Para, menino, você é show! Tá mesmo. O Bruno falou um minuto, cara. Então, 5 anos mais velho. Sete minutos. O Bruno falou um. Uma mesa que nós tínhamos pra ele. Aê, Bruno, cara! Pô, mas estamos sem med. Estamos sem med, cara. Não mesmo assim, foda-se. Eat my dust! Ó, o Bruno, vai. Doc, come on, man! Puta. Yeah, thanks, Doc. Ó, o buce.
Alert! The control point has been captured! Doc, this way! Doc! Come on! Medic! Tá aí, pô, de Homer. Ih, mano, fudeu o rolê. Doc, come on, man! Play ball! Ó,
Vamos lá atrás de caiu. Eu não tô vendo com o sniper não, médico. É, mano, tem que pular no sniper. Putz, eu já tô com o Uber solto. Vou ter que soltar. Só solta. A gente não perdeu não, o mid já acerta. Tá vendo, tá tudo. Deixa eu tentar levar o sniper. Não, vai ficar. Cara, eu vou fazer um bagulho bem idiota, mas pode dar certo. Ajuda o Loki pra acampar ali. Help me pin this down! Hey, hey! I am shot! We have secured the control point. Thanks, mate! Vem, vem, tem que ter menos 3 aí, velho. Burrice, burrice. Vem, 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 médico. Merda. Thanks, mate.
The control point is being captured. Devia ter esperado ele levantar pro ataque. Faz uma pique aí, sabe? Os caras tá de... São de três. Atrás. Medic!
Alright, I feel good. Hey, tu magic. Doc, come on, man. Cura logo, não vai dar certo. I'm dying here! Doc! Come on, man! Thanks, Doc. Então. Você demorou, mano? Tem que ficar ligado? É crítico, cara. Oh yeah, Sim. All right, I feel good. You have got to be kidding me!